Bem, nós vamos conversar agora com o popular Wilsinho da Saúde, como é conhecido aqui no município de Vaiporã. É agora vice-prefeito do município, mas já está aí há mais de 30 anos na Secretaria de Saúde do município. Né, Wilsinho? Primeiramente, boa tarde. Boa tarde, Serginho. Boa tarde aos ouvintes da Nova Era. Um abraço aí pro Berimbau. A todos aí, estamos aí no final do ano. Perspectiva de final de ano muito boa e um agradecimento a todos que têm nos acompanhado. Realmente, né, já sou funcionário público, já quase 30 anos na administração pública, passei por alguns departamentos, fui vereador na legislação passada, vereador mais votado do município, e agora nós estamos aí como vice-prefeito, junto com o prefeito Miguel Amaral, dando continuidade aos trabalhos iniciados aí há 6 anos atrás pelo ex-prefeito Carlos Gil. Eu sim, esse trabalho, isso é tudo de uma união. Lá atrás você como vereador, hoje como vice-prefeito, isso quer dizer que o povo de Vaiporã reconheceu o trabalho do Wilsinho, o trabalho também do Gil aí que fez o Amaral eleito prefeito. Então quer dizer, essa continuidade é o reconhecimento do povo em vocês, né? Com certeza, porque como vereador a gente procurou dar um suporte ao prefeito, até porque o objetivo do prefeito, as ideias do prefeito transformaram a nossa cidade. Nossa cidade ela ficou estagnada aí durante anos, né? E o Carlos Gil colocou novamente e vai Vaiporã no mapa. Nós voltamos a ser referência, Vaiporã hoje é uma referência em educação, Vaiporã hoje é uma referência em saúde, e Vaiporã hoje tem um comércio competitivo, né? Nós recebemos aqui 180 mil pessoas mais ou menos que vêm, que procuram a nossa cidade através de serviço, comércio, saúde, educação. Então, isso foi muito importante como vereador ter trabalhado no sentido de dar apoio ao ex-prefeito. E, acima de tudo, eu acho que nós resgatamos a credibilidade da Câmara. Esse crédito continua agora, né, com o atual presidente, Nando Dorta, que também manteve esse crédito junto ao Legislativo, um crédito do Legislativo junto à população. E isso faz com que a nossa cidade se torne referência, às condições de vida das pessoas melhore, as condições sociais, as condições estruturais do nosso município têm melhorado. Logicamente que o país passa por uma fase política, financeira difícil, as coisas talvez não aconteçam tão rapidamente como já aconteceu na gestão passada. Mas elas não deixam de acontecer, mesmo que às vezes com um pouco mais de atraso, um pouco mais de dificuldade, mas elas vêm acontecendo. E os projetos que foram idealizados há 4 anos, há 2 anos, os nossos projetos todos estão encaminhados, estão em fase de execução, e muitas coisas virão ainda para Vaiporã e região. A gente tem feito, visto nas redes sociais, também nas reportagens aí, Vaiporã hoje é um canteiro de obras, né? Mesmo como você disse, mais atrasado, mais lento, mas hoje ainda é um canteiro de obras, né? E lembrando que um ano difícil, né? Um ano que da economia não foi boa para ninguém, né? Sim, as obras elas estão acontecendo um pouco mais em ritmo, menos acelerado, até porque é um ano político a nível de Estado, a nível federal, as liberações de emendas, a liberação de recursos, às vezes tem um pouco mais de atraso. Então isso tudo reflete aqui na ponta. Então quando às vezes o prefeito é questionado porque uma obra não saiu, a obra está devagar, tudo isso se reflete até um pouco da burocracia interna a nível de Estado, a nível de país. Mas eu acredito que o ano que vem, com um novo governo, com um mandato novo, nós possamos ter mais agilidade nesse processo. Os recursos que estão sendo liberados, as emendas que estão sendo liberadas, os projetos que estão sendo implementados para a liberação, todos eles têm dado continuidade, né? E Vaiporã tem contado com um apoio político muito forte. Nós temos aí a nível de Estado os deputados que realmente
abraçar Ivaipurã. Nós temos a nível federal o deputado Sérgio Souza, que também é um dos representantes nossos que abraçou a causa desde a administração anterior. E com isso, com a agilidade do prefeito, com a união com a Câmara, a própria sociedade participando da administração, nós temos conseguido grandes coisas. É, Ilcinho, e agora você tocou no assunto aí de um novo governo, tanto estadual como em Brasília, né, a nível de Brasil, presidente da República também, mas aqui no estado especial, o Ilcinho apoiou o governador, ajudou a eleger e se tornar um dos governadores mais votados aqui de Ivaipurã, né, Ilcinho? Sim, com certeza, porque lá no começo da campanha política, quando lançou-se a candidatura do nosso futuro governador, eu tive reuniões com as bases, reuniões com o prefeito, reunião com o ex-prefeito, e eu entendi que o projeto de governo do Ratinho Júnior era o melhor para o Vale do Ivaí. Me propus e acertei com todos aqui da base, inclusive com alguns vereadores, que eu iria apoiar a candidatura do Ratinho. Porque lá a gente já enxergava a diferença de programa de governo. Eu entendo que o Ratinho tem tudo para fazer, um dos melhores governos que o Paraná já teve, até porque é uma pessoa que é do Vale do Ivaí, uma pessoa que conhece a nossa região. Quando nós fizemos uma reunião lá em Curitiba, que nós propusemos lá e pedimos algumas coisas para o Ratinho, não em troca do apoio, mas justificando o apoio para o interesse nosso. E aí eu percebi que o governador tem interesse que essa região cresça. Porque você vê, nós estamos ainda no segundo pior IDH do estado do Paraná. E nós precisamos lutar contra isso. A região central, tudo praticamente passa por aqui. E nós estamos, ficamos estagnados aí muitos anos, né? Agora, de 6 anos para cá, que a região tem aparecido mais, tem conquistado espaço, tanto em obras como em questões sociais, em questões de saúde, mas graças ao quê? Graças à representatividade política que o município teve junto ao governo do estado. E eu tenho certeza absoluta que na decisão de apoiar o governador Ratinho, foi a decisão acertada, né, que nós fizemos. Por quê? Porque é garantido que nós vamos evoluir muito mais do que nós evoluímos nesses anos que passou. A expectativa nossa também é que o governador tenha um olho mais voltado aqui para a nossa região Vale do Ivaí, por ele ser daqui da região, ele praticamente foi criado aqui no Vale do Ivaí, ele conhece as nossas dificuldades. Ilcinho, mas o seu grande trabalho, a sua grande luta sempre foi pela saúde de Ivaiporã. A gente sabe que 30 anos não são aí brinquedo não, são vários anos dedicando e trabalhando pela saúde do município e de todas as pessoas que ali passam, né, Ilcinho? Ah, com certeza, Serginho, porque é muito dificultoso, mas nós estamos aqui para isso, nós temos que trabalhar para a população. Você vê que na atual conjuntura do país, poucos planos de saúde têm funcionado. Né? Mesmo que as pessoas que conseguem pagar plano de saúde hoje, isso diminuiu muito, porque o custo é muito alto. Então, quando você está com dificuldade financeira, mesmo aquelas pessoas de média, eu não vou dizer classe alta, mas a classe média, hoje ela vem para o SUS. Então, isso, o que acontece? Você tem uma estrutura, mas com toda essa população procurando a mesma estrutura, vai haver um inchaço. Né? Então, isso acaba emburricando as coisas, tanto na questão de exames, porque nós hoje, em Ivaipurã, nós estamos muito bem servidos de laboratórios, de clínicas, né, de hospitais. Mas você tem uma população de 180 mil pessoas que está vindo para cá para procurar saúde. Eu entendo que nós temos a obrigação de cuidar do nosso município, mas com a atual situação que o país passou e está passando, tudo isso acarreta que não na procura direta, né? Os nossos munícipes precisa de remédio, precisa de exame, precisa de consulta. Nós estamos fazendo o possível para atender essa população, temos atendido, hoje nós contamos aí com quase 20 médicos no quadro para atender essa população, nós temos dentista, nós temos laboratório,
em conjunto com o prefeito, nós estamos desenvolvendo um projeto da central de imagem, que era um sonho nosso lá antes da campanha, já na administração anterior. Nós estamos projetando um centro de imagem para Imaiporã, onde nós vamos contar com aparelho de ultrassom, aparelho de raio-x, raio-x panorâmico, eletrocardiograma, enfim, tudo que possa atender de imediato. A pessoa vai sair do posto de saúde, ela vai ser consultada, vai sair com a solicitação desses exames e automaticamente a gente já vai providenciar a realização desses exames. Estão aí em fase de projeto, nós já temos o apoio do deputado Sérgio Souza, já temos alguns recursos que nós estamos tentando repatriar para desempenhar essa função. Então eu acredito que o ano que vem vai ser muito bom para a área da saúde. Nós temos uma equipe de PSF fantástica, nós temos uma cobertura muito, muito boa, mas nós precisamos oferecer mais. Quando você fica a parceria público-privado, às vezes ela se complica um pouco devido ao quê? Devido à legalidade. Você tem que passar por processo licitatório, você tem que passar por uma concorrência e às vezes nem todas as concorrências são leais. Então a gente tem que estar precavido sobre isso e eu entendo que para a gente solucionar esse caso, em conjunto com o prefeito, o centro de imagem vai ser uma grande tacada para Imaiporã. Assim, antes de encerrar, vamos falar aí do Hospital Regional, que também vai ser uma referência aqui na região, no Paraná, eu acredito, esse Hospital Regional, que vai atender melhor ainda vocês aqui, né? Serginho, o Hospital Regional ele vem para somar. Nós temos que agradecer ao atual governo por ter acreditado na nossa da questão política, né? Isso é uma reivindicação do prefeito, da administração anterior, que realmente enxergou que um hospital regional aqui em Imaiporã irá atender toda uma região e não vem de encontro. Eu estou na saúde, eu posso dizer para vocês, isso aí não vem de encontro com já os hospitais instalados aqui em Imaiporã. Pelo contrário, isso vai somar. Hoje nós estamos mandando paciente para Pucarana, nós mandamos paciente para Pontes, mandamos paciente para Londrina, para Curitiba. E com a chegada do Hospital Regional aqui, isso vai diminuir muito. Eu acho que vai ser um avanço enorme na saúde da região. Pilcim, se tiver mais alguma coisa que você queira destacar, a gente sabe que Pilcim sempre prestativo, sempre em busca aí de novas questões. Se tiver mais alguma coisa, por favor, fique à vontade. A dizer para a população que nós estamos trabalhando, né, pensando sempre no bem-estar da nossa população, dizer que os projetos, as ideias sempre são pensando no povo. Não existe vaidade. Desejar a toda essa população do nosso município, da região, um feliz Natal, um próspero ano novo, que nós tenhamos um 2019 cheio de alegria, cheio de prosperidade. Tenho certeza absoluta que Imaiporã está no caminho certo, voltou para o mapa e agora começa a ser referência no mapa.